Como é que é, malta? Sejam bem-vindos a mais um fucking vídeo. Eu espero que vocês estejam a ter um dia ótimo. Como vocês estão a ver, hoje estamos aqui no Need for Speed. Eu já estou a jogar isto há uns dias e tem sido porreiraço mesmo. Eu estou aqui com o meu melhor amigo, o David. E vou deixar o canal dele na descrição. Ele tem uns vídeos que são interessantes, não é? Neste caso, se vocês precisarem, como trocar um ecrã de um iPhone, portanto, quando vocês deixam cair o vosso iPhone e em vez de estarem a pagar uma loja para vos fazer o serviço, no canal do David vocês vão ver passo a passo como trocar um ecrã do iPhone. Portanto, é bastante útil, façam isso. E também tem um bocadinho mais à parte, não há a ver com a tecnologia, ele mostra-vos como trocar pastilhas, discos. Neste caso foi um Peugeot, mas os carros em geral têm todos mais ou menos a mesma mecânica. Portanto, vocês conseguem tirar uma ideia de como fazer as coisas. E, bem, malta, estou aqui com o meu Golf. Ah, sim, isso eu já lhes cravo, eu já lhes vou cravar isso. Estou aqui com o meu Golf, eu tenho já comprei para aí uns 4 carros ou 5. Depois tenho outros que o jogo deu, mas este é o meu Golf de. Já que não há um 3, eu escolhi aqui um. É o meu carro de eleição, diria, para este jogo, que tem uma boa jarda já. E é isso, malta. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Se forem novos no canal, inscrevam-se, vejam os vídeos anteriores. E é isso, malta. Vamos a isto. Portanto, estás ready, mano? Mando convite. Então, ponho-te na rua. Ainda fiz um shoutout ao teu canal, né? Muito rei, muito rei. Certeza. Posso, mano? What? Eu acho que o teu jogo hoje já está com falhas a mais. Ah, yeah, faz sentido. Vais comprar um carro à noite, mano. As lojas não estão abertas à noite. True. Vamos embora. Finally. Uau, que imagens de transação que eles fizeram neste Need for Speed, tipo. Em vez de termos um loading chato. Damn. Olha para isto. Yeah. Muito à frente. Ok, é bom que este gajo me identifique depois na foto que eles acabaram de tirar. Tipo, não é só chegar aqui ao meu carro e tirar fotos, é pá. Tipo, vamos lá ver. Lá estás tu. Tu vais com o McLaren. My God. Que é isso, é batota. Anda de caralho. Damn, acabei de me lixar. Como é que é possível? De frente mesmo, com uma carrinha. Este malandro para virar é horrível. Pois. Eu tipo vir e ele para responder. Eu, se calhar tenho que fazer aqui um live tuning e tentar pôr a direção um bocadinho mais potente. Ui, isto é mesmo sítio para nós, com licença. 3,40. Uou! Olha para isto. Oh, fuck! Tu tens aquele nitro potente também? Quatro nitros. Isso ia logo pelos ares. Uma botija para mim chega. Já estou em terceiro. Não, eu acho que agora vou pôr outro. Isto é uma grande reta, não é? Estou atrás de ti quase. Estúpida. Devia ser eu.
Então, podia ser um privilegiado, eu. True. Pois, mano. Eu tenho mesmo que utilizar o travão de mão, mas perco um molho de velocity. E se fazes drift com ele? Não. Ah, pois o McLaren, realmente. Uou! Foi perigoso aquele momento. Damn. Portanto. Ei, ok, que horrível a curvar. Tô, deixa lá ver agora que esta botija de nitro aqui. Esconde os mamos. Ai, lá fui eu. Essa curva em L, claro, fui logo caraças. Bem, esse gajo que está em segundo, ele está a abusar uma beca. Pois, quer dizer que ele está a power. Ah, ok, já vi. Tenho que dar só um cheirinho de travão de mão, pode ser que consiga curvar um bocadinho melhor, em vez de ser forte. Ok, segundo lugar, anda cá, anda cá. Mine, mesmo no final da corrida, fuck. Ia-me ficando. Ok, ok. Vamos tentar fazer outra no Stuntman, que é para depois fazermos um vezes 3 ali no coisa, né? Portanto, eu vou tentar pôr aqui outra. Ok, temos aqui uma que dá 18, portanto já vai ser bem da bom. Vamos a isso. Ah, está aí um pelicano. Ui. Não, eu, por acaso ela estava de costas e foi tranquilo. Ela estava de costas, isso é bom. O carrinho dele estava virado para o outro lado. Ok, let's do it. Vou mandar-te agora convite. Aceita, mano, não aceitas? Não queres vir? Ah, bom. Um bónus de 40%. Evento cancelado. Ai, ai, damn, eu estava distraído, mano. God damn. Yeah. Mas calma, eu acho que eles não têm hipótese. Ui, ele ficou só. Ai, mais um. Damn. Ok. Vamos lá escapar num instantinho. Yeah, damn, eles não tiveram hipótese agora, mano. O Golf está. Foi num instantinho, livrei-me logo. Vou fazer aqui um bocadinho. Vou pastar aqui uma beca. Vou aqui para o outro lado. Yeah. Olha, estão a pé de ti também, cuidado. Ok, vou mandar. Ui, eles estão aqui outra vez. Eu vou começar. Oh, eu vou começar e vou fugir. Ok. Aí eles vêm mesmo aqui rápido outra vez. Tenho que. Oh, não! Não, não, consegui. Mas foi por um triste também agora. Aí estava mesmo ao pé de um pelicano. Não apanhei. Vamos lá, então, segunda corrida. Hã? Pois, eu também. Fui mesmo tosco agora. E então, malta, o que é que a gente está a fazer? Nós estamos a tentar multiplicar o nosso hit, o nosso nível de procurado por 3, não mais que isso, porque digamos que as experiências que a gente teve acima do 3 são depois um bocado complicadas de nos livrarmos dele. Portanto, não me bata, estúpida. Olha para isso, que é cagar lume. Está bem, está. Já viram? É tipo fodido de apanhar a merda do McLaren. Olha para aquilo. Ui, ui, não, este homem. Oh, este gajo, a sério. Estes bots que o computador mete aqui, eles são mesmo. Olha para isto, fuck! Estes bots que eles metem, eles são muito atrevidos, mano. Eles dão-me ganda massa de repente. Epá. Tipo, eles podiam jogar limpo, mas não, é pá, tudo bem. Ah, ah, ah,
Ai, damn, eu confundi-me agora, fiz merda. E falhei no checkpoint, foi horrível. Ei, agora a bófia, não, isto está tudo a correr mal agora. Vou ficar para o último e estou fedido agora, desta vez sim. Seus chibos. Not. Não me parece, mas. Eu já tenho um nível de prejuízo no carro a meio, tipo, é pá. Não, assim é que não vos apanho de certeza. É pá, lá está o carro a virar. Damn, vocês viram? Eu virei, eu juro que eu virei. E por um trio ainda lhe bati. Ok, já estou a apanhar a malta. Ok, agora aqui uma curvinha. É hiper difícil. Eles a pararem. Eles param para ver. Isto é tipo um show quase. Ok. Kids, eu tenho que vos dizer, o Golf é hiper difícil de controlar. É ao mesmo tempo bacana quando ele debita aquela força toda, mas ele é difícil de controlar. Mas ainda vou ficar em segundo lugar, ainda falta 50. Toma, um bocadinho de massa também não faz mal a ninguém, não é? Bota. Oh, lá estou eu a virar e o carro não vira. Oh, damn, oh. Escapei-me bem. Dá cá o meu segundo lugar. Eu já não peço primeiro, mas... Sai. Ah. Nossa, tem que ser nós agora. Olha para este Porsche. Que tal 1988 Porsche? Ok. Tudo bem? Bye, have a great time. Ok. Damn, acho que desta vez não vou conseguir second place, não. Ou vou? Será? Ai, eu tinha ali um placar. Viram? Mas não podemos jogar a isso. Portanto... 500 metros? Nossa! Oh. Epá, eu virei, anda cá, meu segundo lugar, não! Ah, eu devia ter a botija do nitro agora, goddamn. Ok, vamos tentar agora fugir sem muito estrondo. Olha, eu estou a escapar já. Awesome. Awesome, vou aproveitar, vou arranjar o coche. Vou fazer já um salto rápido para a casita. Isso é falso. Ah, não, salto, vou pôr aqui o indicador para a casa mais perto. Ui, mas aí vou ter que ir na direção deles. Não. Ele vem. Ele vem e eu vou... Nossa, né? Não, ele virou. Que jajão foi este, meu? Ok, então tudo bem. Ok, a polícia está agora a passar à porta de casa. Não acredito, vais ficar sem a tua rap. Ai, ti que faças isso, mano. Ok. Preciso de uma entrada para a casa, como deve ser. Também não, tenho mesmo que ir por trás. Nice, mano. Mesmo à base. Ora, mano, já estou em casa eu. Let's do it. E agora, vezes 3. Oh! É assim que se ganha reputação, kids. For real.
Olhem para isto. Easy. Easy. E bem, malta, vou acabar este vídeo a mostrar-vos aqui a minha garagem, de momento, porque não? Why not? Ora bem, vamos então showcase. O primeiro carro que eu comprei, né, da escolha que podia, foi este BMW, nada mal. Este carro veio com a versão deluxe do jogo. Este e mais 3 ou 4. Este também faz parte da versão deluxe, né? Eu não entendo porque é que eles fizeram isto. Vão não nos dar dois carros iguais, simplesmente têm a pintura diferente e as jantes, epá. Ok. O Corvette também foi oferta deluxe. O i8 também. O i8 não é elétrico. O i8 é a gota. É tipo, what the fuck. Este também foi versão deluxe. Aqui o Silvia já fui eu que comprei. Silvia não, GTR, né? E bem, malta, é a nossa garagem por agora. Espero que vocês tenham curtido este vídeo. Se quiserem mais vídeos de Need for Speed, escrevam nos comentários. Façam like, façam tudo. E não se esqueçam, se tiverem interesse em aprender a trocar uns discos, umas pastilhas, a trocar um ecrã, não se esqueçam de passar no canal do Davi, e subscrevê-lo. E é isso, malta. Espero que vocês tenham gostado e vemos-nos no próximo vídeo. Good shit, mano. Não foi? Nossa.